linhas importadas caríssimas e as linhas nacionais com excelente custo-benefício que fazem a mesma função. Vem comigo que eu vou falar de todos os tipos de cabelo. Começando com quem pinta o cabelo. Vitamino Color da L'Oréal, Color Brilliance da Vela e Color Extend da Redken. Linha pós-coloração da Biostratos, excelente custo-benefício, antioxidante, linha sem parabeno, sem sulfato, sem petrolato e é excelente para manter a cor do cabelo viva por mais tempo. Vamos continuar. Acabou de fazer descoloração no seu cabelo? Absolute Repair, loiras. Fusion da Vela, linha de shiitake da Biostratos, excelente custo-benefício, faz reconstrução e nutrição com o mesmo produto e resolve a vida da loira que acabou de descolorir o cabelo. Nutrição profunda, você quer um cabelo extremamente macio, All Soft da Redken, Nutrifier da L'Oréal, linha umectante da Biostratos, excelente custo-benefício, umectação e nutrição profunda dos fios. Matizador para cabelo loiro, Kerastase Blonde Absolute, Blonde Fire Gloss da L'Oréal, Blondage da Redken, Blonde Recharge da Vela, linha Blonde da Biostratos. Gente, essa linha tem um perfume maravilhoso. É uma linha matizadora que você pode usar em toda a lavagem. E ela não resseca porque ela deixa o cabelo extremamente macio. E ela dá aquela iluminação perfeita. Elimina aquele amarelo indesejado, tá? Vamos continuar. Fortalecer o fio e ativar o crescimento. Enforcer da L'Oréal. Força com pimenta da Biostratos. Excelente tratamento anti-queda para ativar o crescimento. E essa loção aqui, ó, que você aplica depois que lava o cabelo, é fantástica e é uma linha que traz excelente custo-benefício e tecnologia. Uma das mais caras do mundo, Kerastase Chronologist, tá? Essa é uma linha riquíssima em ácido hialurônico para rejuvenescer o couro cabeludo. Então é uma linha rejuvenescedora. Porém, linha Mais Hidra da Biostratos também, riquíssima em ácido hialurônico e faz exatamente esse papel de rejuvenescimento do couro cabeludo e preenchimento e hidratação dos fios. Hidrata o cabelo muito mais do que qualquer outra linha que você conhece. E onde é que eu encontro todas essas linhas da Biostratos? O site está aqui embaixo na descrição, site, cupom de desconto. Gente, no site oficial você compra o produto original, você tem desconto do meu cupom, tem brinde, só tem vantagens em comprar no site oficial, tá aqui embaixo, ó. E lá em cima na minha bio, site da Biostratos e cupom de desconto. Vem para Biostratos, gente, entregando o resultado profissional com excelente custo-benefício. Fica perdendo tempo, não.